Enigma do Oriente. Bom dia, pessoal. Bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Tudo bem? Eu sou Igor Silva. Mais um dia com vocês aqui. Quero agradecer a todo mundo que tem deixado o comentário, todo mundo que tem participado do canal, tá? Muita gente gostando do canal, muita gente compartilhando o vídeo. Eu tenho uma gratidão imensa por vocês, tá? Obrigado pelos likes, obrigado pelos comentários que são maravilhosos. Eu vejo aqui todos os comentários. Troco aquela energia gostosa com vocês, tá? E o nosso tema de hoje, atendendo pedidos, é o que se passa na cabeça e no coração dele ou dela em relação a você. O que será que passa na cabeça dessa pessoa e no coração dela? Quando ela pensa em você, quando ela te vê, o que que passa na cabeça dela? Vamos desvendar agora, tá? Quero lembrar vocês da promoção, né, que vocês me pediram, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá, pessoal? Sem necessidade de marcar horário. Também temos a consulta completa, que são 30 minutos por videochamada. Temos também búzios também agora, tá, pessoal? Jogamos búzios também. Quero agradecer a todo mundo, tá? O pessoal lá de Caxias do Sul pediu para mandar um alô, tô mandando aí, ó. Pessoal lá de Caxias do Sul, pessoal do Paraguai, pessoal da Alemanha, pessoal da Suécia, Suíça, Portugal, Estocolmo, né? Rio de Janeiro, São Paulo, Brasil, Niterói. Um beijo para todo mundo, pessoal. Bom, opção 1, Pai Xangô. Opção 2, São Lázaro. 1 e 2, para pessoas que já tiveram alguma coisa com essa pessoa. Opção 3 e opção 4 são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano. Opção 1, Xangô. Opção 2, São Lázaro. Opção 3, Santo Antônio. Opção 4, Iansã. Tá bom? Faça a sua escolha, mentaliza a opção que você mais sentiu uma sintonia. Você sentiu vibração, escolha aquela opção, tá? Se não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. O nosso tema é o que se passa na cabeça dele ou dela em relação a você. Vamos na opção número 1, tá? Nosso querido Pai Xangô aqui. Vamos ver o que se passa na cabeça dele ou dela em relação a você. Tá bom? Mais uma do canal Enigma do Oriente. Compartilhe esse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no nosso canal. Vamos ver, pessoal, o que se passa na cabeça dele ou dela em relação a você no dia de hoje, né? As energias mudam. Lembrando a vocês que é uma tiragem com várias energias para várias pessoas. Então, se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular. Ou passa para o próximo vídeo. Não adianta você colocar no comentário: ai, não combinou comigo, não combinou com você, porque a tiragem não é só para você. É uma tiragem generalizada. Entendeu? Por isso a lógica de você fazer uma consulta com a sua vibração apenas, tá bom? Bom, vamos lá? Vamos descobrir aqui para a opção número 1, do nosso querido Pai Xangô, o que se passa na cabeça e no coração dessa pessoa, quando ela pensa em você, quando ela fica quietinha no canto dela, né? Vamos ver aqui. Para você que escolheu a opção número 1 do nosso querido Pai Xangô, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Deixa o seu like, deixa o seu joinha. Vai se inscrevendo no canal, compartilha. Sempre tem conteúdos novos aqui no canal, tá? E vários temas diferentes. Nunca tivemos tantos temas diferentes para agradar vocês, pessoal. Bom, para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu a opção 1 do nosso querido amigo, nosso pai, nosso protetor, Pai Xangô. Eu falo amigo porque ele é meu amigo, é tudo para mim, gente. Entendeu? Os guias são a minha vida. Bom, para você que escolheu a opção aqui, número 1 do Pai Xangô, o que se passa na cabeça e no coração dessa pessoa quando ela pensa em você? Essa pessoa aqui entende que você, para essa pessoa, representa uma chance no amor, uma concretização de família, tá? Uma estabilidade. Lembrando que a opção 1 é para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Eu vejo essa pessoa aqui querendo ter êxito com você, querendo ter um compromisso com você. Aqui, gente,
a energia de reconciliação. A maioria das pessoas que escolheu a opção número 1, vocês estão separados, tá bom? E essa pessoa deseja ter um relacionamento com estrutura, aonde essa pessoa possa ter uma estabilidade familiar, tá? Parece que teve um ponto final de um ciclo entre vocês, tá? E essa pessoa deseja realmente resgatar isso. Por quê? Porque hoje ela sabe a sua importância, tá bom? Ela já vem planejando, na cabeça dela, ela já vem planejando, tá? Ela pretende equilibrar as coisas para que vocês possam ter um novo recomeço. Essa pessoa está com mais compreensão das coisas, tá? Eu vejo ela bolando uma estratégia mental para poder sim parar, conversar com você, para que vocês possam sim tentar realmente resgatar o que vocês já viveram. E ela já planeja isso, tá, gente? Ela planeja vir na sua frente, planeja se encontrar com você para ter um recomeço. Ela entende que vai chegar o momento dela ter essa oportunidade de conversar com você. Aonde eu vejo ela trabalhando duro, se dedicando para consertar as coisas. Por quê? Porque essa pessoa longe de você, ela sofre, não fica bem. Ela sabe que precisa fazer uma escolha, precisa mudar algumas coisas para poder sim, tá? Compensar tudo que ela fez com você, que essa pessoa sabe que errou com você e ela tem muito medo de te perder, tá bom? Essa pessoa e vocês estão afastados, sim, para a maioria das pessoas, tá? Só que eu vejo essa pessoa aqui triste, buscando um equilíbrio para poder ter uma oportunidade com você. Por quê? Tem muita paixão, tem muito desejo, você trazer alegria para a vida dessa pessoa e essa pessoa pretende sim voltar para a sua vida. E ela lembra muito dos momentos calentes que vocês tinham ali, tá? Os momentos de amor, de prazer, de desejo que vocês estavam vivenciando. O que se passa no coração da pessoa? Bom, essa pessoa aqui, gente, é uma pessoa que ela tem muito amor por você, gente. Vocês estão longe realmente, tá? Algumas pessoas longe até geograficamente. Essa pessoa aqui, tá? Ela vai se movimentar. Porque ela acredita no que ela sente, ela acredita no que você sente, tá bom? Os pontos de vista de vocês teve uma discordância, porém vai vir um equilíbrio. Essa pessoa aqui vai trazer uma transformação na vida de vocês. Por quê? No coração dela, ela tem amor por você, tá? Na cabeça dela, ela quer resolver isso. E no coração, ela tem amor. Ela tem a consciência, tá? Que ela precisa dar um sentido novo nessa relação de vocês, aonde essa pessoa sabe que tem que tirar toda a negatividade que atrapalhou esse caminho de vocês, entendeu? Essa pessoa aqui entende que você é uma pessoa que ela tem que buscar um equilíbrio, entendeu? Ela tem que fazer uma escolha para poder sim ficar ao seu lado. Essa pessoa tem medo de te perder. Você é importante para essa pessoa, entendeu? Essa pessoa, se for preciso, ela vai duelar por você, seja com quem for, tá? Essa pessoa aqui está sofrendo longe de você, entendeu? Está estagnada, está parada. Na linha de sentimento dela, ela não consegue ficar longe de você. Ela estava quietinha, ou está quietinha, ou quietinha ainda, por quê? Está dando tempo para ela mesma, para ela renascer, para ela ressurgir, para ela poder te tratar melhor. Existe amor, existe carinho, existe desejo, existe vontade de ficar junto. Essa pessoa pensa demais em você. Quer voltar para sua vida, tem amor aqui. Isso é o que passa no, na cabeça dela e no coração dela em relação a você, tá? Recado do universo para você. Sua vida amorosa é influenciada por educação religiosa e caminho espiritual, ou seja, a força espiritual, os guias, os orixás estão trabalhando na sua vida amorosa, tá? Tem toda uma influência. Seus sentimentos são reais e vale a pena explorar. O universo está dizendo para você aqui. E o lado espiritual, se você está pedindo ajuda, você está sendo ouvido, tá? E fala que essa situação envolve realmente um amor, um equilíbrio aí, aonde você realmente pode ser beneficiado e vocês podem sim ter essa reconciliação. Se por um acaso você achar que não combinou com a sua realidade, tá? Vai para outro montinho, assista outro montinho, não tem problema nenhum assistir todos os montinhos e você escolher o que mais se adaptar à sua situação, tá? Porque são muitas energias. Ou melhor ainda, se você achar melhor, que é o mais indicado, você faça uma consulta particular
com a sua energia. Nosso WhatsApp está sempre na descrição do vídeo, mas eu vou falar para vocês ao 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos trabalhos, feitiços, especialidade na área amorosa. Temos uma promoção para quem não pode pagar uma consulta particular, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Promoção para quem é inscrito no canal, tá? E também temos a consulta completa, que é por videochamada, são 30 minutos, onde você pergunta o que você quiser. Jogamos búzios, tarô, baralho cigano. Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Quero agradecer a todo mundo que tem deixado like, tem se inscrito no canal, tem compartilhado o vídeo. Gratidão total a vocês, tá? E agora vamos para a opção número 2, a opção de São Lázaro. Ei, meu pai São Lázaro. Opção de São Lázaro, gente. Vamos ver aqui o que se passa na cabeça e no coração dele ou dela. Salve São Lázaro, pessoal. Lembrando a vocês que a opção 2 é para quem já teve alguma coisa com essa pessoa também, tá bom? Traz a energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir, pessoal, o que se passa na cabeça e no coração dele ou dela. Somos do canal Enigma do Oriente, estamos aqui para fazer o melhor para vocês, tá bom? Bom, vamos aqui, vamos escolher aqui, vamos fazer o nosso montinho da opção número 2 para tentar saber o que passa na cabeça e no coração dessa pessoa que você mentalizou. Traz a energia dessa pessoa para cá. Deixa no comentário se você está gostando do canal. Sua opinião é muito importante para o nosso canal, tá bom? Bom, vamos aqui agora descobrir exatamente isso que se passa na cabeça dessa pessoa em relação a você. Mentaliza a pessoa, tá? E o que se passa no coração, gente? Como está o coração dessa pessoa em relação a você no dia de hoje? Canal Enigma do Oriente, o canal da coruja. Então, o pessoal que escolheu aqui a opção número 2, a opção de São Lázaro. Bom, o que passa na cabeça dessa pessoa? Pessoal, essa pessoa aqui é uma pessoa que ela estava com um trauma do passado, tá? Aonde ela procurou a cura, porque tem muito amor por você. O coração dessa pessoa é um coração bom, gente. Essa pessoa é uma pessoa que ela agora está com autocontrole emocional e está com capacidade de resolver qualquer tipo de problema, tá? E trazer uma mudança necessária no caminho de vocês. Por quê? Porque essa pessoa tem amor por você, é uma pessoa que ela está com medo de te perder ou de ter te perdido de verdade, e isso gera nela um sentimento de arrependimento por alguma coisa que ela possa ter feito a você, tá? Essa pessoa aqui está angustiada longe de você, porque aqui vocês também estão separados. Ela nutre uma angústia. Por que ela está angustiada? Porque você é uma pessoa para ter uma família, ou essa pessoa já teve uma família com você e vocês se separaram. O que ela deseja com você? Na linha da cabeça dela, na linha dos pensamentos aqui, essa pessoa pretende ter um compromisso com você de novo, pretende ter uma reconciliação. Porque existe amor e está sofrendo longe de você. Existe amor mesmo, pessoal. Porque você, essa pessoa entende que você é uma pessoa que você trazia para ela um total valor, você fazia o seu melhor para sempre agradar essa pessoa, você sempre tentava proteger essa pessoa, você fazia as vontades dela, tá? E essa pessoa sente muita falta desses mimos que ela tinha. E essa pessoa tem amor por você. E na cabeça dela, essa pessoa quer uma reconciliação. Por quê? Porque você representa para essa pessoa a prosperidade, tanto amorosa, tanto você era a base dessa pessoa, tá? E com isso, essa pessoa deseja ter esse recomeço, porque existia um amor, existia uma amizade, e eu vejo que essa pessoa quer uma nova etapa na vida dela, onde você faz parte. Na cabeça dela, é isso que passa. Foi bem explicadinho, não foi? E no coração? Gente, no coração, presta bem atenção no que eu vou falar para vocês. Essa pessoa aqui
Para algumas pessoas pode ter havido uma traição, essa pessoa pode ter te traído, e isso que fez vocês separarem. Para outras pessoas pode ser um triângulo amoroso onde essa pessoa tem que tomar uma decisão, entendeu? Para poder ficar com você. E para um outro grupo de pessoa, tá? Essa pessoa aqui, gente, tem muito amor por você. Em todas essas opções, a pessoa tem muito amor por você e tem que fazer uma escolha. De repente, não é um triângulo amoroso. De repente, ela tem que escolher entre você e um trabalho. E assim vai. Sendo que essa pessoa, independente disso tudo, ela tem amor por você, ela deseja estar com você, tem muita paixão e ela vai oferecer uma estabilidade a você. Ela já está planejando, tá? Está com muita clareza mental para poder resolver essa situação. Ela vai dar uma reviravolta. Para quem está separado, essa pessoa vai voltar para a sua vida, tá? O Ás de Ouros, pessoal, não é ilusão. Essa pessoa te ama e ela vai querer uma nova oportunidade com você. Pode esperar. Por quê? Para essa pessoa, você representa o amor, gente. Aqui é uma carta de compromisso, uma carta de reconciliação, é uma carta de amor verdadeiro. Essa pessoa te ama e essa pessoa aqui, para a maioria que escolheu aqui essa opção número 2 de São Lázaro, essa pessoa volta para a sua vida, tá, gente? Ah, seu canal é só positivo. Não é só positivo. Aqui eu estou vibrando o que as cartas estão falando. Se você é negativo, achar que não combina para você, pode se retirar do canal. Porque aqui eu falo que meus guias me mandam falar, tá? Tem tanta gente aí que é meio estranha, que entra no canal para falar que o canal é só positivo. Se tá dando positivo, eu tenho que ser positivo. Se você é uma pessoa com baixa energia, aqui não é o seu lugar. Fica a dica aí para vocês, tá bom? Eu não quero quantidade no meu canal, eu quero qualidade. Mandaram eu falar, eu falei, gente. Bom, recado do universo para você do número 2. Você merece amor, você é amável. Tá vendo, gente? O universo fala. Aí, é seguro para você amar. Abra o seu coração para dar e receber a maior energia de todas, que é o amor. Meu canal é positivo ou é negativo? Isso aqui é o universo que está falando, gente. Se você achar que não combinou com a sua realidade, escuta outra opção, gente. Escuta o outro montinho. Mas também temos a consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Tá bom? Jogamos búzios, tarô e baralho cigano. Esse é o canal Enigma do Oriente. Vocês são os melhores seguidores do YouTube. É. Tem gente aí que está compartilhando vídeo com amigos, com amigas. E as pessoas estão conseguindo seus objetivos, tá, gente? Muito legal essa caridade que você está fazendo com a pessoa que você conhece, tá bom? Quando a gente ajuda o próximo, com certeza a gente também colhe coisas boas, tá bom? Vamos para a opção número 3, tá, gente? Para você que nunca teve nada com essa pessoa, é uma amizade nova, é uma amizade antiga. Vamos descobrir aqui agora, pessoal, na opção número 3, a opção do nosso querido Santo Antônio. É, Santo Antônio. Salve, Santo Antônio. Vamos descobrir aqui o que se passa na cabeça dele ou dela e no coração, né, gente? O que se passa na cabeça e no coração dele ou dela. Quando essa pessoa pensa em você, quando essa pessoa lembra de você, o que se passa na cabeça e no coração dele ou dela? Mentaliza essa pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá, tá bom? Vamos descobrir aqui, pessoal. Vamos lá? Para você que escolheu a opção número 3. Lembrando que a opção número 3 é para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá, pessoal? Exatamente isso. Caiu, vou aceitar. Para quem nunca teve nada com essa pessoa. Canal Enigma do Oriente, é o canal da coruja. É. Falamos de Niterói, Rio de Janeiro, Brasil. De Niterói para o mundo, né? Tchau, Rio. Salve, meu povo cigano. Salve, Santa Saracali. Salve, seu Vladimir. Salve, meu cigano Iago.
Salve a luz que me guia. Desejo que todos vocês consigam seu objetivo. Que esse mês que se inicia, gente, seja um mês maravilhoso para todo mundo, tá bom? Gratidão a vocês. Vamos lá? Opção número 3, Santo Antônio. O que se passa na cabeça dele, na cabeça e no coração dele ou dela em relação a você? Mentalize essa pessoa, por favor. Traga a energia dessa pessoa para a mesa de jogo, pessoal. Somos do canal Enigma do Oriente. Então, pessoal, para você que escolheu a opção de Santo Antônio, você que nunca teve nada com essa pessoa, o que se passa na cabeça dele ou dela referente a você? É uma pessoa que você está conhecendo ou é uma amizade antiga? Eu posso falar para vocês que essa pessoa deseja se comunicar com você. Eu vejo que essa pessoa tem muito sentimento por você já e vai te trazer uma notícia importante, tá? Essa pessoa vai querer te seduzir, tá, gente? Eu vejo que vocês vão viver um momento apaixonado, tá? Prepare-se que essa pessoa aqui vai trazer uma notícia para você, que vai trazer uma grande mudança, tá? Veja que essa pessoa pode se declarar para você. É, essa sua amiga aí, esse seu amigo aí, tá? Tá nutrindo outro tipo de pensamento. Aonde eu vejo vocês tendo um início de novos caminhos. Essa amizade vai sim virar uma outra situação. Eu vejo uma manipulação que ambos estão tendo para chegar a esse ponto de vocês terem envolvimento, tá bom? Vejo que essa pessoa já tem muito apego a você, é uma pessoa um pouco desconfiada, mas essa pessoa vai perder esse receio e vai se entregar a você porque ela já está pensando nisso, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que te acha muito positiva, ela vai trazer mensagem positiva para vocês, onde vocês vão ter uma harmonia e vocês vão viver bons momentos, tá bom? É o que passa na cabeça dessa pessoa. Essa pessoa, eu vou repetir, ela vai se movimentar porque ela está com uma forte atração, está com desejo, está te olhando de uma maneira diferente, entende que você entrou na vida dela com algum tipo de objetivo maior do que essa amizade. O que se passa no coração? Essa pessoa aqui, gente, passou por algum trauma, alguma coisa muito forte, tá? Alguma coisa que marcou ela e aí você apareceu. Com esse seu jeito especial, você segurou na mão dela e não desapontou. Mão dela que eu falo é pessoa, tá, gente? Não é o sexo, não. Você segurou na mão dela, dessa pessoa, e aí você deu a base que ela nunca teve na vida dela. E quando você ofertou isso, automaticamente você foi conquistando ela aos poucos. Por isso que essa pessoa, quando pensa em você, ela pensa com muito carinho e tá virando amor. Quando ela estava com fragilidade, foi você que apareceu, tá? No momento que ela mais precisou, e você ajudou a reestruturação dela. E por isso eu vejo um recomeço. No coração dela, essa pessoa manda te dizer que ela vai trazer uma grande transformação para a vida de vocês, pessoal. Aqui eu posso falar para a maioria das pessoas que essa pessoa aqui, sem você, ela fica triste. Ela precisa de você na vida dela, tá? Portanto, quando vocês dão uma afastadinha, o coração dela fica apertado. Essa pessoa quer trazer uma transformação. Tem gente que não está nem se falando aqui, mas vai voltar a falar. Por quê? Porque essa pessoa está distante de você, mas vocês vão voltar a se falar. Se esfriou, vão voltar a se falar, porque ela já nutre sentimentos por você. E é um sentimento, gente, que está crescendo cada vez mais, tá? Está virando amor, gente. Está virando amor, tá bom? Essa pessoa te acha sensual, te acha sensual em geral e começa a te observar com outros olhos. Por isso que eu falo que já está nutrindo algum tipo de sentimento de amor, tá? Ela está curando o trauma que ela passou, por isso você realmente está tendo uma importância muito forte na vida dessa pessoa. Recado do universo para você. Vá em frente, faça um gesto romântico, abra o seu coração para dar e receber a maior energia de todas, que é o amor. Que bonitinho, gente. Que delícia. Essa amizade aí vai virar amor. Pena que não é a opção que eu escolhi. Mas para quem escolheu essa opção, parabéns aí. Mas se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa.
Temos uma promoção aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá bom? Somos do canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão a vocês por mais esse momento. Jogamos búzios, tarô e baralho cigano, pessoal. Vem pro canal Enigma do Oriente, compartilha esse vídeo, chama os seus amigos. E vamos agora com a opção número 4, a minha mãe, Santa Bárbara, Iansan. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá? É uma amizade nova, uma amizade antiga. O que se passa na cabeça e no coração dele ou dela, gente? Referente a você. Essa é a opção que eu escolhi também. Vamos ver? Vamos descobrir aqui? Traz a energia dessa pessoa para cá. E vamos descobrir aqui, ó. O que se passa no coração e na cabeça dele ou dela. É, tá pensando o quê, gente? Eu também faço a minha escolha. Estamos aí. É. Também sou filho de Deus. Vamos lá. Vamos descobrir o que se passa na cabeça e no coração dele ou dela. Canal Enigma do Oriente, hein? Você já deixou seu like no canal? Já se inscreveu? Já ativou o sininho? Se já ativou, obrigado, hein? Se não ativou, só falta você. Todo mundo está fazendo. Vamos lá, pessoal do número 4. Opção da Santa Bárbara. O que se passa no coração e na cabeça dele ou dela referente a você. Somos do canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Deixa no comentário o que você acha do nosso canal. O canal é nosso, né, pessoal? Bom, para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu a opção da nossa querida Santa Bárbara, minha mãe, Iansan. O que se passa na cabeça dessa pessoa? Pessoal, essa pessoa está passando por um momento onde ela quer ter segurança e estabilidade com você. Essa pessoa aqui, por mais que vocês nunca tenham tido nada, é uma pessoa que te vigia, procura saber de você, procura saber mais de você, te conhecer melhor, porque você já está nos pensamentos dessa pessoa, ela pensa demais em você, ela nem entende por que pensar tanto, e ela está começando a perceber que isso pode ser amor, tá, gente? Por isso eu vejo uma grande mudança nessa relação entre vocês, aonde essa pessoa tendo mais uma aceitação do que ela está começando a sentir, tá? É uma pessoa nova na sua vida, sim, para algumas pessoas, e ela está descobrindo que você pode ser a pessoa da vida dela. Para quem é uma amizade antiga, essa pessoa vai trazer uma novidade para você, onde vocês vão conversar, sim, porque no coração dela tem essa energia de mudança, essa energia de novidade, essa energia de conversa, de desejo. Vejo vocês conversando sobre desejo, sobre coisas mais calientes, né? Vejo que vocês vão sair, vão se encontrar, vão passear, e nesse passeio, sim, vocês podem realmente ter um elo a mais aí, tá? Qual o recado do universo? É seguro para você amar. Abra o seu coração para dar e receber amor. Liberte-se, é hora de retomar o controle da sua vida. Olha, pessoal, o que eu pude entender aqui do recado do universo para vocês aqui? Tem gente aqui que ainda pensa no passado. Aqui pede para você esquecer o passado para que você atraia essas coisas que vão realmente melhorar a sua vida na área amorosa. Essa pessoa aqui tem interesse por você. Então esqueça o seu passado, dê uma oportunidade para você mesmo, tá bom? Gostou? Deixa o seu like. Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, gratidão.